soltar. É. Corredor. Eu tô apertando aqui. Deve estar lá na frente. Você viu? Eu gostei da cara. Não sei mais o que é. É preta. E não é pequena. Caraca, os caras estão jogando água um pouco. Eu achei o carro delas. Eu vi elas, tá lá atrás.
Eu vi, é uma de blusa rosa, né? Que tá com óculos azul. Eu vi, parece a Mãe de Valentina ela. Não, eu tô falando que parece a cara de Valentina, quer dizer. Elas estão bem ali na outra pista, sem ser essa daqui na outra, do lado. E eles vão virar aqui? Oh, os corredores vão virar aqui? É um carro tipo bom, né?